Edição das 8h30 na TSF Madeira com Nicolau Fernandes. Depois de 4 meses sem vencer, vá lá, o Nacional conseguiu finalmente vencer e fora o Estoril Praia por 1-0. Zizo foi o autor do único golo aos 77 minutos. O treinador da equipa da Madeira diz que o resultado peca por escasso. Mesmo assim, João Deus gostou do que viu. Ganhou bem, mereceu ganhar. E do meu ponto de vista, nós tivemos 7 ou 8 oportunidades claras para marcar hoje aqui. E conseguimos marcar uma, temos que melhorar em termos de eficácia na finalização. Mas em relação ao jogo, nós fomos melhores. Vencemos com todo o mérito e com toda a justiça este jogo. Nas minhas contas, agora temos 3 pontos fundamentais para conquistar no próximo jogo e não vai ser fácil, vai ser uma guerra terrível, mas olhando para aquilo que foi o jogo com o Guimarães, olhando para aquilo que foi o jogo hoje e o índice de crescimento que tivemos, se conseguirmos crescer ainda mais para o jogo do Moreirense, eu acredito que nós conseguiremos vencer o próximo jogo. O treinador do Nacional já pensa no próximo encontro. João Deus perdeu o primeiro jogo com o Guimarães e venceu o segundo, agora com o Estoril Praia. O treinador do Estoril Praia, também à Sport TV, diz que o jogo não foi o que desejava, mas Pedro Emanuel acredita que a equipa pode fazer melhor. Acho que desde a exibição até o resultado, como é lógico, não foi aquilo que nós pretendíamos. Mas o trabalho que está a ser feito, está pleno e estamos plenamente confiantes naquilo que vai ser a sequência disto. Semana também emocionalmente muito intensa para todos nós e como é lógico, chegamos e esta performance que tivemos hoje não foi nada condizente com aquilo que eu acho que nós podemos fazer e até que o demonstramos quer no passado sábado, quer na passada quarta-feira. E por isso mesmo, acho que não tenho que discutir nada. Queríamos vencer este mini campeonato que era ficar com vantagem sobre todos os adversários diretos nesta luta. Acabamos por igualar aqui no jogo Nacional, perdemos o Nacional, ganhamos o Nacional lá, perdemos cá exatamente pelo mesmo resultado, por isso acaba por não ser aquilo que nós pretendíamos, mas estamos perfeitamente conscientes daquilo que será o nosso caminho. Queremos oferecer a vitória aos nossos adeptos, porque nos têm dado esse carinho e apoio desde o primeiro minuto e por isso mesmo não o conseguimos. E é lógico que não vamos sequer questionar 3 pontos que perdemos. Na próxima sexta-feira temos mais um jogo frente ao Belenenses num campo difícil e aí iremos dar novamente a resposta que eu acho que somos capazes. O Estoril não está ainda seguro de referir que o Nacional já não vencia há 14 jogos, tendo a última vitória ter sido alcançada ainda em 2016, em dezembro, o último frente ao Tondela. Um triunfo que coloca agora a equipa da Madeira com 20 pontos na classificação, apenas um do Moreirense, que está acima da linha d'água, e que perdeu com o Benfica a noite passada por 1-0. Na segunda liga, o União perdeu na Ribeira Brava com o Varzim por 1-0. O treinador da equipa da Madeira não gostou do resultado, mas reconhece que é justo. Jorge Casquilha diz que quem não marca, sofre. Nos últimos jogos temos falhado demasiadas oportunidades de gol e quem não concretiza acaba por se sujeitar a não ganhar. Foi isso que nos aconteceu. Penso que, analisando friamente o jogo, é um resultado totalmente injusto, mas o futebol é isto mesmo. Se não marcas, corres o risco do adversário fazer um gol no único remate que fez à baliza e ganhar o jogo. Há que dar os parabéns ao adversário pela eficácia que teve. Estou satisfeito pelo comportamento da equipa, não estou satisfeito claramente pela falta de eficácia que já vem de alguns jogos. Agora, a equipa tudo fez para ganhar, foi melhor, teve o controle do jogo, criou oportunidades, jogou, mas infelizmente não conseguimos concretizar e saímos aqui muito penalizados por essa falta de concretização. Vocês devem ser orgulhosos da equipa que têm, porque têm demonstrado que honram e trabalham e honram a camisola que inverno. Um golo de Jean-Philippe aos 65 minutos permitiu ao Varzim vencer o União. Já o treinador do Varzim diz que a equipa não começou bem, mas depois lá equilibrou a partida. Na segunda parte, o Varzim foi claramente melhor. João Eusébio elogia, no entanto, o adversário. Não entramos bem. Também não é fácil, não é? Jogar contra esta equipa que
tem jogado um futebol positivo, está moralmente confiante, vem de 10 jogos sem perder, o que com mérito, e penso que não entramos bem, mas penso que a partir dos 25 minutos começámos a equilibrar o jogo e penso que já no final da segunda parte já tivemos momentos por cima. Não quer dizer que o União não tivesse também os seus momentos por cima. Na segunda parte penso que entramos melhor, entramos mais fortes, fomos mais capazes até obter o gol. Depois, como era de esperar, a reação do União, uma equipa que com qualidade, uma equipa bem estruturada, bem organizada, nós demos a iniciativa e é isso que também é a nossa nomeação de termos de características de jogadores e depois criámos algumas situações, uma outra situação nas transições e que pusemos em sentido se calhar a União. Agora penso que foi um jogo da eficácia em que nós merecemos pela postura, pela capacidade, pela união, pelo grupo, pelo ser coesos. E por estes jogadores penso que têm feito um trabalho excepcional e penso que a vitória o deve-se à sua capacidade de sofrer e saber estar e também perceber qual é os momentos do jogo, quando tem que alterar ritmos, e penso que estamos todos de parabéns. Na Ribeira Brava o Varzim levou a melhor, tendo a União voltado a perder 10 jogos depois. De regresso à Primeira Liga, o Marítimo recebe logo nos Barreiros o Desportivo de Chaves. O treinador da equipa da Madeira considera que o fator casa tem sido fundamental. Daniel Ramos, desde que chegou à região, em setembro do ano passado, ainda não perdeu em casa para o campeonato. E o objetivo agora é continuar a vencer e conseguir, assim, os 3 pontos. Até ao final do campeonato, vamos ouvir dizer que cada jogo para nós tem o mesmo peso e a mesma abrangência em termos daquilo que nós vamos perseguir, que é claramente somar pontos. O fator casa tem sido para nós extremamente importante pelo passado e pela conquista de pontos e a quantidade de pontos que nós já o fizemos. Pensamos continuar a fazê-lo, portanto fazer da nossa casa, do nosso caldeirão, um fator decisivo até em alguns jogos e alguns momentos para que possamos continuar a somar. E neste percurso que temos de 7 jornadas até ao final, tal como temos vindo também a fazer, encarar com grande seriedade, serenidade, ambição, cada jogo vem pela frente e este contra o Desportivo de Chaves é certamente mais um deles. Queremos ter pela frente uma exigência elevada para nós, mas também por outro lado sabemos que vamos estar muito determinados, sabemos que temos a nossa massa associativa, sabemos que temos o apoio da ilha, digamos assim, e sabemos que temos uma enorme vontade em continuarmos a manter esta 6ª posição e estamos a encarar o jogo com grande determinação na procura de continuarmos a somar, como referi. Em relação ao adversário, Daniel Ramos diz que é uma equipa de grande qualidade, mas acredita que pode vencer. Já sobre as declarações do presidente do clube, que davam conta que Daniel Ramos era cobiçado por outros clubes, o técnico refere que Carlos Pereira sabe mais do que ele, mas Daniel Ramos não nega que quer mais e deseja que isso aconteça. Agora, se vai ser em breve ou não, não sabe responder. Tenho contrato, que me sinto bem, estou a trabalhar com grande determinação, que sinto também grande alegria por aquilo que tem acontecido, sinto que o reconhecimento tem estado presente, a minha valorização tem sido boa e por isso com agrado continuo a trabalhar e certamente irei continuar a fazê-lo. Sair para melhor, ir para melhor, queremos todos. Todos que estão aqui presentes, todas as pessoas querem ir para melhor. E isso eu também não nego, também quero ir para melhor. Quero mais, acho que tenho condições para isso e desejo que isso aconteça. Se vai ser no imediato, se vai ser breve, não sei responder. O que eu sei é que, através da minha forma de trabalhar, do trabalho de todos, de um trabalho de grande compromisso coletivo, de compromisso por parte de várias vertentes, digamos, que o clube tem neste momento e por os clubes onde têm passado, é que me tem levado a que as coisas tenham acontecido. Portanto, eu, atualmente, aquilo que eu desejo é terminar bem. Daniel Ramos tem conseguido bons resultados, o Marítimo atualmente é 6º classificado, com 41 pontos, recebe o Desportivo de Chaves, que é 8º com 36, um encontro marcado para às 8 da noite, com relato aqui na TSF Madeira.
A produção de cana-de-açúcar na região o ano passado foi de quase 11 toneladas, ou seja, mais 22,5% do que em 2015. Um valor considerado excepcional, tendo em conta que a área de cultivo manteve-se praticamente igual, situando-se nos 172 hectares. Os dados foram divulgados pela Direção-Geral da Agricultura no âmbito da Feira de Cana-de-Açúcar e Derivados que decorreu no fim de semana passado na freguesia dos Canhas. O número de produtores é de cerca de 1.300. Quanto à produção de mel de cana, é que baixou o ano passado. Oriunda de 3 engenhos, a produção foi de 194 toneladas, menos 2 toneladas do que a verificada em 2015, mas superior em 15,5% à registada em 2014. Já a produção de rum, proveniente de 5 engenhos, foi de 655 mil litros, ou seja, mais cerca de 19% do que a registada em 2015. Já em relação à produção de cana este ano, o secretário regional da Agricultura calcula que se mantém ao nível da do ano passado, ou seja, perto das 11 toneladas. Humberto Vasconcelos deixa o aviso, o crescimento desta produção depende agora do escoamento. Este ano nós pensamos que a produção deve ser idêntica ao ano anterior, à volta das 10.500 toneladas. Nós tivemos uma reunião com o sector para que o escoamento fosse garantido. Em princípio não vai haver problemas em relação ao escoamento dentro dessas quantidades. Vai haver também a manutenção do preço dos 27 cêntimos, em que 16 cêntimos são fundos comunitários através do POSAI e 11 cêntimos é o sector. Vamos também este ano antecipar um pouco a linha de crédito para que se consiga fazer os pagamentos em julho a todos os produtores. Portanto, com a linha de crédito facilitamos assim o acesso ao crédito por parte dos empresários, depois farão o pagamento nessa data aos agricultores. Pensamos que é importante, quando passar de fim de setembro, este ano anteciparmos para que os agricultores e os produtores de cana possam receber mais cedo o fruto do seu trabalho e a entrega das canas. Esse esforço vai ser feito. E já temos a equipa toda a trabalhar para quando as quantidades estiverem no mercado acertadas, quantidades adquiridas, se possa logo lançar a linha de crédito para que os produtores possam logo adquirir esses financiamentos de forma a pagarem toda a cana. Posteriormente vão receber um ano depois, como é habitual, a parte dos 16 cêntimos. Pensamos também que o trabalho que tem sido feito pelos técnicos de acompanhamento na melhoria da qualidade também tem havido. E há uma permanente preocupação do Governo Regional que este sector continue a crescer sustentadamente, com que os empresários consigam escoar o seu produto, por isso a criação de um selo de qualidade Poncha aqui com o Rum da Madeira. Esse selo, que irá em breve ser introduzido no mercado, vai premiar todos aqueles empresários que, ao fazer imposto, utilizem só produtos regionais. Isso é importante para a divulgação do produto. Também queremos continuar o nosso trabalho, que ainda não está finalizado, através do IEC, porque as exportações dependem muito e aumentarão claramente se nós conseguimos reduzir o imposto especial sobre o consumo a nível nacional. Com essa taxa reduzida, estamos a trabalhar junto com a alteração da diretiva comunitária. O subsídio aos agricultores vai também manter-se em 27 cêntimos por quilo. O Governo Regional também continua a apoiar a agroindústria com uma linha de crédito, de forma a antecipar assim a ajuda comunitária do POSERAM, que só é paga no final deste ano no valor de 16 cêntimos por quilo de cana-de-açúcar transformada. Recordo que a Feira Regional de Cana-de-Açúcar, que já vai na 12ª edição, é uma iniciativa da Casa do Povo da Ponta do Sol, com apoio da Secretaria de Agricultura e Pescas. Cerca de 70 estudantes de universidades e institutos politécnicos nacionais de diferentes áreas de formação e nível de ensino participam na 9ª edição do curso intensivo em empreendedorismo e inovação empresarial, que decorre entre hoje e a próxima quarta-feira no Hotel Vila Galé, em Santa Cruz. A iniciativa, organizada pela Startup Madeira, pretende não só estimular o empreendedorismo e inovação, mas também aumentar as competências dos jovens e, acrescenta uma nota da Secretaria de Economia, identificar eventuais oportunidades na construção de um futuro. Vão ser feitos trabalhos de grupo e os três primeiros vão ser premiados. No Domingo de Ramos, ficou o apelo do Bispo da Diocese. Na Catedral, António Carrilho, citando o Papa, deixou um desafio aos mais novos para que não sejam jovens de sofá, mas que, a exemplo de Maria, deixem uma marca na história. Como a jovem Maria, podeis fazer com que a vossa vida se torne instrumento para melhorar. Ama-vos a deixar a vossa marca na vida, uma marca que determine a história, a vossa história, a história de muitos. Queridos jovens, a Igreja ama-vos, pensa em vós e conta convosco. Por isso está a preparar e vai realizar, em outubro de 2018, um sínodo dos bispos sobre o tema, os jovens,
a fé e o discernimento vocacional. Também sois chamados a colaborar com a vossa reflexão e propostas sobre os diversos aspectos e questões da idade juvenil. O Bispo da Diocese, no Dia da Juventude, pediu aos jovens que partilhem a fé, usando até as novas tecnologias. O grande desafio da nossa fé é, pois, partilhá-la, transmiti-la aos outros. É assim, cabe a cada um de vós mostrar aos outros que a fé conduz à felicidade, a uma alegria que é verdadeira e duradoura. Vai essa alegria de Jesus aos que sofrem, aos que a procuram, às vossas famílias, às vossas escolas e universidades, aos vossos lugares de trabalho, aos vossos amigos. Contai aos outros a vossa alegria de terem encontrado aquele precioso tesouro que é o próprio Jesus, usando até para o efeito as modernas tecnologias, como tantas vezes o Papa tem recomendado. O apelo de António Carrilho, o Bispo da Diocese, sabe que o desafio que está a pedir não é fácil, mas pede aos jovens para que vivam em igreja a alegria de ser cristão. O Bispo da Diocese pediu ainda aos fiéis que sejam solidários com todos os seus que enfrentam dificuldades. Se está no Porto Santo e também no Funchal, cuidado com os raios ultravioletas. Quatro regiões do país apresentam risco muito elevado de exposição à radiação ultravioleta, enquanto o resto do país está com níveis elevados. É uma informação do Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Assim, Porto Santo, Vila Real, Bragança e Guarda estão em risco muito elevado de exposição à radiação ultravioleta. Já o Funchal e outras regiões do país, como Viana do Castelo, Santarém, Lisboa, Évora e até a Horta, Ilha do Faial, Açores, apresentam risco elevado. Para as regiões com risco muito elevado e elevado, o Instituto recomenda o uso de óculos de sol com filtro ultravioleta, chapéu, camisola, guarda-sol, protetor solar, além de desaconselhar a exposição das crianças ao sol. O Instituto Português do Mar e da Atmosfera prevê para hoje, aqui na Madeira, céu geralmente muito nublado, períodos de chuva ou aguaceiros a partir do início da manhã e vento fraco a moderado, predominante de sudoeste, superando temporariamente moderado a forte nas terras altas.